Alô, amigo! Saudações, alvinegro! A vencer esse time afro precisa continuar sendo um time ganhador. Portanto, ajude e participe do seu time de coração a continuar participando do Clube de Elite da Time Mania, o nosso principal patrocinador. Contamos com sua apoio, contamos com sua apoio. Semana do culto, semana do ano, semana decisiva. Time Mania deles. Marque seu time do coração. ABC Futebol Clube. Aquele abraço, saudações da Vileira e rumo ao bicampeonato.